Olá, meu amigo, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. Suspensão do consignado por 180 dias. Já é lei? E a minha pergunta para você, já tá valendo? E a outra pergunta para você, é simples de conseguir, de acontecer? Nesse vídeo aqui eu vou te explicar, vou trazer os mínimos detalhes para que você saiba de cada detalhe sobre a suspensão. Para algumas pessoas vai dar certo, para outras não. Será que você é um desses que vai estar dentro aí desse segmento e vai conseguir resultado com isso? Não sei, vai ficar sabendo agora nesse vídeo. Só vou te fazer um pedido especial, meu amigo. Você chegou até aqui, você já deve nos conhecer, conhecer a seriedade do nosso trabalho, a responsabilidade do trabalho que a gente faz. Então, toma cuidado que tem muitos canais espalhando informações que não são coerentes. Se você quer saber realmente das informações fidedignas, seja sobre os nossos projetos de lei, seja sobre as leis que já estão vigentes e sobre os seus direitos, se inscreve aqui no canal, curte, compartilha, segue a gente também no Facebook, tá? Canal Dr. Sandro lá no Facebook e também no Instagram. É importante que você conheça todas as pautas nossas para brigar mais ainda pelo seu direito e ser um cidadão sempre muito bem antenado. Pois bem, o assunto aqui é a questão da suspensão dos consignados por não 120, 180 dias por lei. Vamos lá. O que difere essa questão da briga pela suspensão dos consignados, que foi incluída dentro da MP 1106 e não foi aceita? Vamos lá. Já existe uma lei, sim, a Lei 14.181, que trata da possibilidade de renegociar as dívidas para aquelas pessoas que estão superendividadas. Não é para qualquer um, é para a pessoa que está no superendividamento. Você tem que fazer um plano judicial. Então, muita gente está vendendo essa informação como se fosse algo automático, algo que é plausível de acontecer só automaticamente, sem precisar fazer nada. Tá mentindo. Não é isso. Aqui é uma lei da qual você tem que entrar, dar entrada num processo e conseguir que o juiz te autorize a renegociar suas dívidas e dentro do plano você apresenta a suspensão de até 180 dias. Ah, então quer dizer que eu tenho que contratar um advogado para conseguir isso, né, doutor Santos? Então, calma aí, alto lá. Depende, tá? Se você tem interesse e é a sua vontade contratar um advogado, tudo bem. Você pode sim contratar um advogado. Mas, dentro da própria lei, há a previsão de que essa negociação, esse planejamento do superendividamento possa ser feito mediante PROCON ou mediante a Defensoria Pública da sua cidade. Ou até mesmo, caso você tenha condições de elaborar o plano. Como que funciona esse plano? Olha, juiz, eu ganho 1.200 por mês. Os meus consignados dão R$ 360. Mais um aluguel de 400, mais alimentação e mais um tratamento que eu faço, que eu gasto 200 todo mês. Olha, eu não estou conseguindo viver. Se você está nessa situação, você está super endividado. Mostrou isso para o juiz, faz um relatóriozinho mostrando, nada impede que você vá no juizado especial sozinho, tá? Sem precisar do apoio de um advogado. Aí você vai colocar ali, olha, eu consigo pagar da seguinte forma. E lá vai ter um conciliador, vai marcar uma audiência de conciliação. Aí você tem que convocar ali todos os seus devedores. Vai ter uma audiência de conciliação, onde nessa audiência vai ser dada a possibilidade de todos fazerem um acordo com a redução da dívida. E se não chegar a acordo ali, o próprio juiz manda que se suspenda e que se reduza o valor das parcelas. Então, assim, estão vendendo gato por lebre, eu estou vendo que tem muita gente aí sem entender ao certo o que está acontecendo com essa questão da suspensão dos consignados por 180 dias.
Calma, que é uma lei, essa lei existe, mas para que ela seja aplicada, precisa de entrar na justiça. Simples assim, tá? É bem diferente da questão do projeto de lei, que é o PL 328, que está parado lá no Congresso. É bem diferente daquela situação, é bem diferente da emenda que foi colocada dentro da 1106, que não foi aprovada, tá? Lá seria automático para todo mundo. Aqui não seria automático para todo mundo. Aqui já foi aprovada a lei, mas você tem que entrar na justiça, tá? Também teria a possibilidade, e aqui é possível, de que a Caixa Econômica Federal consiga autorização do INSS, e é isso que a gente está brigando, para que você consiga suspender os consignados através de uma portabilidade. Tá, como que funciona? Eu vou te explicar isso aqui melhor, tá? Aí aqui já é uma outra solução, e mesmo assim ainda você tem que solicitar, tá? A gente teve uma reunião na semana passada, ah, perdão, semana passada não, minto, no mês passado, com a Caixa Econômica Federal, e lá na Caixa Econômica Federal, tá? A gente apresentou um plano e uma proposta para que a Caixa Econômica ofereça um novo produto aos clientes. Seria aceitar a portabilidade, coisa que a Caixa Econômica já faz, tá? Aceitar a portabilidade de pessoas advindas de outro banco e dar a carência de 120 dias sem juro. A Caixa respondeu que tem sim a possibilidade técnica de fazer isso e que quer fazer. Na prática, você que está aí no seu banco, por exemplo, o Banco Itaú, você poderia ir até a Caixa, comparecer até a agência da Caixa, solicitar que fosse feita a portabilidade para lá com um período de carência. A Caixa informaria o banco sobre a portabilidade e o banco por si só, por exemplo, o Itaú, poderia te oferecer também os 120 dias de carência sem precisar perder o cliente para a Caixa Econômica Federal. É plausível? É sim. Só que a Caixa Econômica Federal disse que depende do INSS para liberar o período de carência. Porque a lei que foi aprovada lá atrás, a 14.181, ela já não está valendo mais. Perdão, a 14.131, ela não está valendo mais. Ela tinha uma vigência temporária. Então, uma Caixa não pode dar essa carência porque a lei ainda não está em vigor. Então, precisa que o INSS regulamente. É o que a gente está tratando. O Ricardo Silva já deixou bem claro para a gente que logo depois de retornar, tá? Presta atenção, logo depois de retornar ao recesso parlamentar, a gente já vai ter mais uma reunião no INSS justamente para tratar dessa pauta. Quem sabe a Caixa Econômica consiga fornecer isso aí para você. A única coisa que você vai ter que fazer é fazer uma solicitação de portabilidade para a Caixa com carência. Só que ainda não está valendo também. Tá? Então essas foram as informações que eu queria trazer para você acerca da suspensão dos consignados de 180 ou 120 dias. Ambas você tem que solicitar, ambas estão aí, uma pela lei já valendo, outra por um projeto enviado à Caixa que pode ser implementado aí a qualquer tempo. Tá bom? Se gostou do vídeo, compartilhe e manda para mais pessoas para que eles saibam dessas informações.